Alô, amigos! Bem-vindos ao Dourado Artwork. Meu nome é Luiz Dourado e estou aqui para demonstrar para vocês uma pintura digital no Procreate. Aproveite e inscreva-se, dê o seu like e ative o sininho para receber notificações todas as vezes que eu subir um vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigado, agradeço você que gosta desse conteúdo e colabora com o canal. Vamos começando com line art. Primeiro começo com line art baseado em referências fotográficas ou não, pode ser também de cabeça. Nesse caso foi uma referência fotográfica pegando Pinterest. E como vocês podem ver, existem alguns truques também que a gente pode usar, como liquefazer do Liquify também, chamado no Procreate, que você pode distorcer um pouco ao seu agrado. Nesse momento eu começo a fazer os shapes de cor, usando tonalidades diferentes para marcar luz e sombra, sem me preocupar ainda com definições. Esse refinamento vai mais para o final. Mas é super importante fazer testes. Essa é a hora realmente de acertar ou errar, sem preocupações. Como eu pensei num leque em lâminas, eu fiz uma apenas e depois eu repliquei ela no Procreate fazendo várias lâminas emparelhadas. Isso ajuda muito no ganho de tempo. E inclusive todas as lâminas são iguais. Isso ajudou também para não fazer uma a uma. É possível, mas realmente acho que facilita demais esse truque. Agora chega o momento onde eu já bloqueei tudo e é o começo de detalhar a imagem. Então, existe uma preocupação com as sombras, com o que vem de contraluz do próprio ambiente, como eu fiz um rebatimento no nariz, nos olhos, a sombra que vem embaixo do olho, as tonalidades que tem na pele, os sinais que existem na pele para dar um pouco mais de realismo, apesar de que essa pintura a ideia é que ela seja extremamente solta. A minha motivação aqui não é fazer uma coisa ultra mega realista. O brilho no cabelo mesmo é uma dica legal, é que você não precisa pintar fio a fio. Isso é um erro que muitas pessoas cometem em pintura. Você pode fazer uma mancha mais clara no cabelo e essa mancha você pontua com algumas pinceladas mais finas, mais claras para dar a ideia de iluminação. Como vocês podem ver agora no vídeo, eu fui marcando onde vai ser iluminado, mas isso eu usei depois um smudge com a ferramenta que é o dedinho, o blend, e dei uma suavizada. Nesse momento eu investi mais nos detalhamentos do rosto, dos cabelos e das mãos, inclusive o prendedor de cabelo, como vocês podem ver agora. Eu detalho bem as mãos. Nesse caso, é muito bom fazer um estudo grande com mãos. Eu não usei referência para pintar essas. Eu realmente desenhei de cabeça e fiquei tentando acertar. Foi na tentativa e erro mesmo, tá, pessoal? Então, realmente, vocês vão ver aí que pintei, repintei várias vezes, porque mão é uma coisa complicada. Qualquer detalhezinho que você pintar fora da curva do que seria a mão, é um erro de anatomia e realmente ele é muito perceptível. Eu acrescentei detalhes nas lâminas, os brilhos nas lâminas, depois eu mudei até a tonalidade de cores dela para entrar no ambiente. Coloquei alguns splats para dar uma sensação de sujeira nas lâminas e um neon atrás dela para ajudar a compor. Isso deu uma sensação melhor para a gente reconhecer mais o shape de onde ela está e dar uma profundidade também. Agora eu estou investindo mais em efeitos, jogando splats, jogando pinceladas por cima, para dar um aspecto realmente mais solto ainda a pintura. É o que eu disse, a ideia não é fazer uma coisa extremamente realista, mas que seja uma ilustração legal, com cara de pintura mesmo e não de foto. E por último, os detalhes. Eu investi agora em pintar anéis, brincos e botar um letreiro de background também. Investi um pouco mais nos cabelos, nos últimos brilhos de cabelo ali. O anel com olho de réptil vermelho, um olho vermelho e brincos bem grandes. Eu acho que isso deu um detalhe, um charme a mais na ilustração e um letreiro do lado do neon para compor o neon. E é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado da pintura e dessas dicas bem rápidas sobre a pintura no Procreate. Com certeza farei alguns vídeos mais detalhados, mas eu acho que esse espero que seja de grande ajuda. E se tiver alguma dúvida, por favor, coloquem nos comentários que eu vou responder com o maior prazer. E é isso. Até o próximo vídeo. Até breve. Um forte abraço.